negativo. Vante R hostil no ar. Sua equipe entrou na zona segura. Lanche inimigo na área. Estão atirando em mim. Preciso de munição de média nível. Pode ser brincadeira. Certo. Tomem cuidado. Tem muitos deles hoje. Vou preparar.
deixa contigo. E aí, vocês curtiram o desempenho dessa RX580 aqui da Elza? Eu curti bastante, essa placa aqui entrega um desempenho muito bacana pelo seu preço, principalmente pelo valor que eu paguei nessa placa, que foi R$257. Não fui taxado, não fui tributado e também não tive nenhum tipo de problema aí com a alfândega brasileira. Infelizmente, esse modelinho aqui, ele se encontra indisponível no momento, mas existe uma opção aqui muito bacana para vocês também de RX580, versão de 2048 SP, que é essa versão aqui, branca com preto ou prata com preto, tá? É um modelinho também muito bom que eu já testei aqui para vocês no canal. Vou deixar para vocês um link aí na descrição para quem quiser ver o vídeo aqui dessa 580, que parece bastante essa aqui da Elza. Muda somente aqui a questão da carenagem, mas se vocês observarem aqui, ela tem 3 conexões e essa aqui também tem 3 conexões, ou seja, é um modelinho bem parecido aí. Essa aqui eu até curti mais porque eu consegui fazer um overclock nela a 1400 MHz. Essa aqui aguentou um overclock mais agressivo do que essa versão da Elza que eu testei. Eu vou deixar para vocês alguns links na descrição de alguns modelinhos de RX580, principalmente esse modelinho aqui para quem tiver interesse de comprar. Também vou deixar aí para vocês na descrição o link aqui da loja onde eu comprei essa 580 da Elza, mas infelizmente no momento ela está indisponível. Beleza? Então é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo dessa placa de vídeo. Qualquer dúvida, comente nos comentários que eu estarei respondendo o mais breve possível. Vou me despedindo de vocês, então é isso aí. Fiquem com Deus, falou, fui e até a próxima, pessoal!